aqui, cara. Pô, meu. É, saiu com meu pai. Pra onde? Não sei, sei que saiu.
Caraca, cada um tem seu lugar. Como desci, como desci, como Sunset. Come on, let's see, come on, just gonna fall, let's see, come on. Sunset. Você vai ser dirigível. Vai ver um item bom. Ai, quebra com 10, 12. Como onde sim, como onde? Ah, não compensou. Porra, 10 segundos. Que ajuda, meus amigos. Legal. Que dá uma de leste, que eu tô falando isso. Sunset. Vou lutar um pouquinho aqui. Moleque, que é o moleque tá aqui? Vou matar um capão também. Será que mais vida? Só que
fue. Tem meio que eu tenho. Tem mais cara, como assim? Olha o. Os caras que estão muito cansados. Será que a gente tá vindo a live mostrou? Sei do movimento. Meu Deus, como que eu matei, velho? Não, eu desisto pra crash. É, eu sou muito bom, velho. Não. É com peixe, porra. Mas se eu tomar um tiro, eu vou ter choro, então o cara pode ficar com medo. O Rio já tá me ajudando. Então. E o Ken ainda. Papito, isso daqui é um meio de. Isso daqui é um meio de mortito. Minha amiga tá silvácula. Tá dormindo, agora eu tô bem. Não. Não tô me dando. Tô me droga. Então, meu Deus, é horrível, mano. Pulado, horrível, deu horrível, deu horrível. Spama mais aí, otário. Ruim, seu ruim. Eu drop nem ab... eu nem abri o drop, velho. Meu Deus, eu preciso. Você, né? Veio vida? Que isso? Não, não veio vida, velho. Shit. É o kit season 4. Vai dar uma relembrada. Tem que cobrar não, joguei bem.